Marcar. E aí, YouTube, beleza? Dário Emiliano, canal Música e Acessibilidade, trazendo mais um vídeo aí. Hoje, esse é o primeiro vídeo da semana e eu quero demonstrar aqui como que é feita a renomeação das tracks no Reaper, ok? Você gravou ali um instrumento, seja ele real ou VST, e você deve estar se perguntando, mas como que eu coloco o nome para saber onde minha track tá, o que é a minha track? Eu quero fazer aqui um passo a passo. Eu tô com um projetinho aqui no Reaper que eu tô Valeu. fazendo junto com meu amigo Judson. É uma música minha, de autoria minha. Escuta um pouquinho aí para você ver. Desde já, enquanto você escuta, não se esqueça, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação e compartilhe esse vídeo. Isso vai ajudar muito o canal Música e Acessibilidade a crescer, beleza? O canal Música e Acessibilidade está passando por algumas reformulações. Logo, logo eu vou subir um vídeo também para o canal falando como vai ser o andamento do canal nesse ano 2019. Eu tenho certeza que a gente vai chegar a algum lugar aí pelo YouTube, beleza? Por mais que nós não sejamos remunerados, né? Não tejamos monetização no canal. A minha maior importância é que os deficientes visuais aprendam a fazer música, a mexer com informática, a formatar o seu computador, a configurar o seu computador com acessibilidade, com total autonomia, beleza? Então vamos lá, escuta um pouquinho aqui enquanto você se inscreve e ativa o sininho de notificação aí e compartilha esse vídeo, ó. Bye. Pai, eu quero te Pause. Já se inscreveu? Já assinou a notificação? Não? Então escuta mais um pouquinho. Vai. Stop. Brincadeiras à parte, pessoal. Vamos lá, vou para o início do meu projeto. Com o Reaper aqui é Control Home, tá? É a DAW que eu uso para gravar. E nós vamos aqui para a primeira track. Eu tenho no total 12 tracks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 12, 1 item. 11, E nós 10, vamos 9, 8, aqui para a 7, 6, primeira 4, 3, track. 2, 1, 1, 0, 1, 1 Vamos item. dar uma solada nele, vamos ver o que que é. Solo Edge. Live. Stop. Beleza, temos um contrabaixo aqui, certo? Solei, vou dissolar. Solo Edge. Vou renomear ela apertando o Track F2. Name, 0. E vou digitar aqui baixo. Track View. 2021. Segunda track. Solo Edge. Live. Eu vou adiantar um pouquinho o projeto com page down. Bar 8, bar 9, bar 10, bar 11, bar 12, bar 13, bar 14, bar 15, bar 17. Stop. Descobri o que que é um órgão. Então, Track Name 02 vou selecionado. colocar aqui órgão. Órgão. Orgão. Track View. Beleza? 302 Orgão Solo Edge 1 item. 1 Solo Edge. 3031 Próxima item. track, eu vou solar Solo Edge. na barra de espaço. Live. Stop. Tá, é uma guita. Track Vou Name colocar zero. aqui Seleção guitarra. removida. Track View. 2-3 Guitarra Solo Edge 1 item. Vou dessolar. Um Solo Edge. Próximo track. 4041 item. Solo Edge. Live. É a minha batera. Stop. Por que que a minha batera tá gravada numa track só? Porque eu gravei o instrumento de VST e eu ainda tô estudando como que faz para separar as peças aqui no Kontakt, como que eu faço para cada instrumento, né? Cada peça da bateria numa track. Logo, logo eu aprendo e compartilho com vocês. Então, Track. vou colocar aqui bateria. Bateria. Track View. Próximo 5-4 bateria. track. Um Solo Edge. 5-0-5-1 item. Solo Edge. Fly. Stop. Piano acústico. Vamos colocar Track aqui. Name. Piano. Track View, 6061 item. 5 piano acústico, solo edge 1 item, solo. Live. Stop. Pra andar com a quantidade das tracks, você seta pra cima e seta pra baixo, tá? Quando você não tem nenhuma track, ele fala no track. 6061. Vamos solar aqui o Solo edge. 6. Live. Stop. Violão da direita. Track Pelo Name, menos zero. no meu fone aqui tá na direita, né? Violão. Track View, 6 violão, direita, solo edge 1 item. Opa, adorei. Track Name. V, O, L, A, O, S, D, O, D, R, O. Track View, 5, 6, violão direita, 7, 0, 7. Ok, com certeza. Solo Edge, live. Stop. Violão esquerda, né? Vamos renomeá-lo aqui. 0, 0, 7, 0. Viol. Fecha ele. Lão. Violão C. Esquerda.
Esquerda, track view, 8081 item. Eu vou somando aqui, aqui é a, eu sei o que é, aqui é minha solo voz. Solo live, e... stop. Track name, voz. Voz. Dario. Track view, 9091 item. Eu sei o que é, que é a voz do meu solo companheiro aqui. Track name, 0, seleção, remo... Voz. Judson. Judson. Voz Judson. Eu vou... Track view, 8, 7 milão, 6 milão, direita, soloed, 1, 1 soloed, 7 milão, esquerda, 7, 1 soloed, 8, voz, dario, soloed, 1 item, 1 soloed, 9, pra dissolar o solar é F6, tá, galera? 10, 10, 1 item, vamos solar com F6, soloed, lá, stop, essa é uma guitarra, coros com um pouco de distorção, guitarra, coros, com... Com track view. 9, 10 guitarra chorus com distorção, são 11, 11, 1 item. 10 guitarra chorus com distorção, são 1 soloed. 11, 11. Vamos solar o soloed lá. Stop. Que é o strings, tá? Track name, 11 seleção. Strings. Strings. Track view. 10, 11 strings, soloed, 12, 12, 1 item. 11 strings, soloed, 1 item. 1 soloed, 12, 12, 1 item. 12, soloed lá. Stop. É um piano elétrico da Yamaha. Piano. Elétrico. Track view. Pronto, ó. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, baixo, 1 item. 2, órgão, 1 item. 3, guitarra, 1 item. 4, bateria, 1 item. 5, piano, acústico, 6, violão, 7, violão, 8, voz, dario, 9, voz, jude, 10, guitarra, 11, strings, 1, 12, piano, elétrico. Então é isso aí, galera. Um vídeo rápido aí, né? De como fazer aí pra renomear as tracks aí no Reaper. Beleza? Recapitulando, você vai em cima da sua track, aperta F2, certo? Primeiro você sola com F6 pra saber... O que que é, o que está sendo tocado ali, aperta o F2, certo? Coloca o nome da Enter, ele vai estar renomeando as tracks aí. Um grande abraço, como eu pedi no começo, compartilha, ativa o sininho de notificações e se inscreve no nosso canal. Canal Música e Acessibilidade, trazendo a acessibilidade para a música, ok? Um grande abraço.